Bom dia! Com essa cara de sono, porque eu acabei de acordar, tipo, 20 minutos atrás. Ai, ai. Mas eu queria mostrar esse final de semana pra vocês. Na verdade, essa quinta e essa sexta. Hoje é quinta-feira. Eu e a minha melhor amiga, a gente tá indo yard sailing, garage sailing. Eu amo fazer isso. Então eu tô indo buscar ela agora. E eu vou mostrar um pouquinho pra vocês. Que mais? E amanhã, finalmente, é a minha formatura. Eu me formei em dezembro do ano passado, dezembro de 2020, mas eles não fizeram formatura nenhuma, né, por causa do Covid. Então a gente foi, tipo, praticamente a única classe que não teve formatura. Praticamente não, a gente foi. E daí eles convidaram a gente pra ir nessa formatura desse meio de ano com o pessoal que se formou agora, né, em maio. E eu vou, né, gente? Tenho que me sentir formada, né? Eu preciso das formaturas. Então vou mostrar pra vocês também. Então espero que vocês gostem do vlogzinho. O cachorrinho da Raia veio me visitar aqui, ó. Oi, amor. Oi, Nene. Lindão. Uniciclo, como é que fala? Por 5 dólares. Eu comprei um monte de joguinho. Cody, she was tempted on buying this card game for you. Yeah, Dad didn't particularly like it. Oh, okay. He thought it was too bad, the frame was too... Gente, acabei de comprar uma Polaroid por 13 dólares, porque eu ofereci 13 porque era, tipo, o meu último dinheirinho. E ela aceitou. Never used. Nunca usado. Que lindo. Melhor compra. So me and Haya, we've been trying to be sustainable. We always forget to, but we try to bring our reusable bags everywhere. To the mall and yard sailing. Yes, I even found one that I bought too. So... A gente tenta vir numas vizinhanças, né? Numas neighborhoods mais chiquezinhas, né? Porque daí tem mais coisinhas, mais coisas legais. São meio-dia, eu e a Raia, a gente parou um pouquinho pra comer rapidinho, porque eu tenho que trabalhar às 7 da noite. Então eu tenho que ir embora pra descansar um pouco e trabalhar. Vocês gostam de saber de preço, né? Já comi, tinha 4 desses, é uma quesadilla, foi 7 dólares, a sobremesa foi 5 e o prato da Raia ali foi 9 dólares. Esses 3, ela tá com fome. O novo camper da família da Raia. Olha, tem uma TV aqui, uma cama, dá pra entrar dos dois lados assim, ó. And there's a lot of closets too. Aw, he's so sweet. So can you open this too? Yeah, you can open that. Nice. Yes, with the kitchen. I love the colors for the counters. That is so cute. And I know you can lower this. Yes. To make a bed too. Yes. And the little fridge. Oh, it's so cute, Haya. Yeah. Pantry here. Like a baby pantry. Oh yeah. Yep. And then what's behind you? The bathroom. Oh, okay. Oh, it's big. It's wow, that's so pretty. Yes. Cool. I told my parents to replace this because I feel like it's been before. Oh yeah, I see. So it's brand new? Yeah. It looks brand new. Okay. Brand new. Mm-hmm. Nice. It's beautiful. You can turn this around so you can watch TV from the bedroom. Yes. There wow. Go. Oh, you got it? Whoa, that's so cool. Why do you need 2 TVs, right? That's so cool. Eu cheguei em casa lá por 1h30, porque era longe. E daí eu dormi até agora. 6h20 da tarde, da noite, e eu tô indo trabalhar. Eu nem tirei as coisas do carro que eu comprei, porque é sem tempo. Mas ainda vou mostrar pra vocês, viu? Prometo. Então é isso, eu tô indo trabalhar hoje à noite. Eu tentei pedir pra não trabalhar hoje à noite, né? Porque amanhã vai ser um dia cheio também. Mas não consegui, então tô indo trabalhar. Essa é a semana da enfermeira. Nossa, olha o tanto de comida aqui. Mas o que eu falo pra vocês é verdade, que eles só trazem comida pro pessoal que trabalha de dia. Daí fica as comidas velhas pra gente. Ai, ai. Pizza, cinnamon rolls, donuts, cookies. Ai, ai. Eu queria mostrar pra vocês o que eu me dei de presente de formatura. Esse é o meu estetoscópio lindo, maravilhoso. Eu tenho ele desde o começo da faculdade. Mas eu comprei esse negocinho aqui, ó, que você conecta no estetoscópio. É chamado Eco. Ele praticamente aumenta o volume do estetoscópio. E você pode conectar ele com Bluetooth no celular. E ele, com os batimentos cardíacos, ele, tipo, meio que diagnostica pra você, tipo, se a pessoa tá em sinus bradycardia, sinus tachycardia, PACs, PVCs, é muito interessante. E daí também com a parte pulmonária, do pulmão, pulmonary, ele também, tipo, vê a respiração, se aprofunda, é muito legal, muito, muito legal, foi caríssimo. Foi $200, mas vai me fazer ser uma enfermeira melhor, sabe? Então, eu queria muito, muito, muito um desse. Eu consegui. Yay! E o que a gente tá fazendo aqui no trabalho? Eu tô com uma máscara cirúrgica. Por exemplo, hoje eu tenho 5 pacientes pra cuidar durante a noite. E 2 são Covid. Então, tipo, eu deixo a minha N95 aqui, né? E eu tô usando a minha máscara cirúrgica. Mas daí, quando eu preciso entrar no quarto dos meus pacientes de Covid, daí eu só ponho a minha máscara cirúrgica aqui e ponho a minha N95. Fica mais simples daí, pra eu pelo menos poder respirar normalmente, né? Com os outros pacientes eu posso usar a máscara cirúrgica. Gente, faz 2 meses que eu trabalho aqui e eu não sabia que tinha uma cadeira de massagem aqui num quartinho, tipo, escondido. Ai, gente, eu não acredito. Eu tô, tipo, noite mais feliz da minha vida. Ai, finalmente indo embora. São 7h50 da manhã. Ai, cara, a vida de adulto não é fácil, né? Mas como o mercado é perto do trabalho e longe de casa, um mercado grande, eu tenho que vir depois do trabalho. Então, lá, trabalhei 13 horas e tenho que vir no mercado. E eu tenho mais coisas pra fazer ainda, que eu vou mostrar pra vocês. Ai, senhor. Então, vamos lá. Ai, cara, eu amo quando tem isso aqui, ó. Buy one, get one free. Ai, amo. Eu vim pra comprar vitamina C, porque no hospital a gente tá dando vitamina C pra todo mundo. Então, vou pegar uma vitamina C. E a outra eu não sei, eu acho que eu tava tomando fish oil. Vou pegar esse. Eu comprei a Polaroid barata, mas pra pagar a vida, né? Por essas... pelo filme, né? Pelas fotinhos. $30, meu coração. Que é isso? Acho que a minha parte favorita é as velas, né? Tipo, um cheirinho muito gostoso. Gosto de ficar olhando. Aquelas não tô morrendo de sono e fico aqui andando pelas velas. Eu amo que eles dão a opção de sacola de plástico ou sacola de papelão. Amo. É muito americano, né? Eu amo essas sacolinhas de papelão. Eu vim lavar o carro porque a graduação, né, a formatura vai ser tipo drive-thru. Então, eu vou tirar foto no carro, né? Então, eu preciso estar com o carro limpo. Foi $6 pra lavar o carro. Tem vários tipos, né? Os $6 é o mais barato. Caro, eu acho caro. Eu vim aqui na Dollar Tree comprar o quê? Um monte de balão. Ai, gente, mereço, né? Já são 9h30 da manhã. Eu não sei como que eu tô acordada ainda. Mas a última coisa que eu tenho que fazer é... Meu carro ontem, gente, quando eu tava lá no garage sale, ele começou a fazer uns barulhos muito estranhos. E daí eu liguei, eu gravei, mandei pro Cody. E o Cody falou, vai agora na loja lá pra eles consertarem. E, gente, eu não fui. Eu tô indo hoje, porque eu precisava dormir, gente. Eu tinha que trabalhar. Então eu tô aqui na Auto Value Parts Store. Daí vamos ver o que que eles dizem. Ai, senhor, não quero gastar carro. Por favor, colabore comigo. Eu acho engraçado, né, que... eu falo assim, cheguei, né? Eu falei, olha, meu carro tá fazendo um barulho estranho. Eu falo, cara, se alguém chegasse no hospital e falasse assim, ah, meu corpo tá fazendo um barulho estranho, e, tipo, só isso de informação, eu ia falar, tá, e daí? Porque, tipo, não tem informação nenhuma, né? Tipo, pode ser 4 bilhões de coisas, né? Então, não sei, ele disse pra eu ir pra uma loja mais especializada, porque ele não vai saber assim. Eu teria que deixar o carro lá e... daí ele me deu outros 2 números pra eu ligar, pra eu ir lá, ver se eles conseguem consertar. Mas é isso, então tô indo pra casa finalmente, depois dessas coisas de vida adulta. Eu vou tomar um banho, né? E daí eu vou dormir. E eu tenho que acordar lá pelas 4 da tarde, porque a formatura é às 6. Ai, gente, vida de adulto, né? O carro de... que tira o lixo já passou pela minha casa. E eu esqueci que hoje era dia do lixo. Então o lixo vai ficar na minha casa por mais uma semana. Ai, ai, mas cheguei, finalmente. Graças a Deus. Obrigada, Senhor. Eu chego em casa, né? Tô na garagem e eu recebo, né? Barking alert. Que a Eri já sabe que eu cheguei. Hi, crazy one. Hi, I'm so sorry I left you for 13, 14, 15 hours. I'm so sorry. I love you. Forgive me, forgive me. I know. Wanna go outside? Let's go outside. Go outside. São 4 horas da tarde. Tô menos que isso. Cara de cansaço. Eu tô esperando a Raia chegar aqui, que ela vai me ajudar a me arrumar. E é isso, né, Eri? Você também vai se arrumar? Você quer passar maquiagem? Colocar um vestido? Eu coloco se quiser. Enquanto ela não chega, eu fui buscar as coisas no carro. As coisas que eu comprei lá na garage sale. Eu comprei essa bolsa reutilizável, foi 50 centavos. Daí, que mais? Eu comprei esse livro aqui, A Doubter's Guide to Jesus, An Introduction to the Man from Nazareth for Believers and Skeptics. É interessante, 25 centavos. Comprei joguinhos aqui pra casa. Esse aqui foi 3 dólares. Twister foi 1 dólar. Eu comprei esse casaquinho da Old Navy por 2. Ele é tipo meio compridinho assim, tem bolso. Eu comprei essa blusa aqui, branca da Hollister. Tem coisa atrás também. Por, vamos ver, 2 dólares. E essa outra blusinha aqui, deixa eu ver, ela é tipo cropped, da American Eagle, por 1 dólar. Foi isso. Na verdade, daí foi a Polaroid, né, também. Ah, tem essa aqui também, a escadinha. Eu comprei essa escadinha, gente, vocês sabem que eu gosto de escadinha, né? Porque tem uma escadinha aqui na sala, né, que eu ponho cobertor. Mas eu queria uma pro meu quarto. Então eu achei essa. E ela é, tipo, pequena. Ela é menor do que eu. Não parece, né? Mas ela é, tipo, do meu tamanho, assim. A escadinha foi 20 dólares. E eu comprei mais esse casaco aqui também, que é parecido com aquele outro lá, mas é mais grosso. E esse aqui foi 2 dólares também. Essa da H&M. Foi isso. Valeu a pena, Eri? Muito. Pessoal, presta atenção nessa Polaroid. Que linda! Senhor, que linda. Amei. Eu vou carregar ela e eu vou levar ela hoje, né, gente? Porque, sim, a vida é muito curta. So I haven't officially introduced Hyacinth She is my DJ. She is my travel planner. Mm-hmm. She's my best friend over here, so. You should buy a... So Haya's doing my hair, and Addie's just in the bed watching. Aww. Do you like that? Is Haya your best friend? Yeah. Ó, eu coloquei a escada aqui. Daí eu coloco os cobertorzinhos ali. Ficou muito bonitinho. E o Cody chegando atrasado, gente. Other side! Julie Battaglia Quintas honors. Hi, my name is Cody Redbell. I'm the Canadian lumberjack. Hola, mamacita. Elvin and the Chipmunks. That was Dallas's turn. That sounded a little weird. So we just came back from dinner. We are matching. Black and black. Yeah. Oh, we should all put our body weight on the bar. Are you happy? Totally failed to do it once, and I mean, happy lady. It's not fair. Hers is like... A gente tirou umas fotinhas com a Polaroid e elas ficaram bem escuras, eu achei. Mas ficou muito bonitinha, Eri. Esse aqui foi antes de entrar lá pra formatura. Meu carrinho lindo. Mais fotinhos na Polaroid aqui. Eu deixei elas aqui em cima do meu piano. Ficou bem bonitinho. Bom dia, gente. Já é o dia seguinte. Eu tô aqui na igreja. Saindo da igreja. Olha o que eu comprei. Eu achei tão bonitinho esse aqui, ó, da minha chave. É, fala Ask God. Eu amei. Tão bonitinho. A dica de música hoje pra vocês é essa música aqui, ó, da Stephanie Gratzinger. No One Ever Cared For Me Like Jesus. É uma música maravilhosa. É linda demais.